Yo boy, over there. Oh. Yeah. Oh. Waar noemt dus boys? Noemt dus boys. Vai brincando! Ué, por que não vai mais um pouquinho? Olha lá, curralê! Quer jogar o curralê com o Pinzu? E aí, companheiro? Bom? Já é mesmo? Tranquilo? Onde mais? Você tá só aí? Só colhendo mais. Aqui se não for mais amarelo, se for mais.